SpeakAto é uma ferramenta de IA baseada na web que gera dublagens com som 100% humano em apenas algumas etapas. Vamos fazer um tour por esta ferramenta que explicará como operá-la. Primeiro, escolha um idioma para o seu conteúdo na lista de mais de 130 idiomas. Você também pode selecionar o idioma francês no menu suspenso. Agora escolha um mecanismo para começar, você pode clicar nas dicas para saber mais. Opcionalmente, consulte o código de cores SSML para. Selecione uma voz que suporte o recurso SSML se desejar adicionar algum. Efeitos especiais ou emoções à sua voz. Você pode aplicar filtro masculino e feminino para alternar entre as vozes. Clique em qualquer botão de visualização para. Ouvir a amostra de voz, posso ler qualquer texto que você digitar aqui. Além disso, você pode ajustar a voz. Avaliar o tom e o volume do controle de áudio. E aplique um efeito avançado. Observe que apenas um controle pode ser aplicado por vez. Após essas seleções, escreva o qual seu conteúdo de texto conforme demonstrado. Agora escolha o formato de arquivo necessário, como MP3, MP4 ou onda. Finalmente clique em sintetizar para arquivar e espere alguns segundos. O arquivo foi criado com sucesso e disponível para visualização e download. Olá, como está você, meu amigo? Obrigado por assistir o vídeo.